Olha, meu amigo, vou te falar. Se você der mole, eu vou te chupar. Se liga, meu amigo, preste atenção. Vou ficar de quatro, vou te dar o meu botão. Olha para o lado, se liga na batida do swing do cavaco. Manda mais, manda mais. Na batida do subido do papaco. Ei, minha amiga, fala o que eu sinto. Completa a rima. Gosto de chupar um pito. Olhe para o lado. Se liga na batida do subido do cavaco. Ei, minha amiga, fala de coração. Hoje não depilei, o meu botão. Ei, minha amiga, fala de coração. Se você me depilar o saco, vou chupar o seu bolão. Ei, minha amiga, aqui vai dar treta. Eu fiquei famosa dando a seta. E as meninas aqui no Pornocast. Valeu, galera. Tchau.